Pandora. Anda. Não. Pra cá. Pra cá só. Anda. Pra cá. Anda. Vai andando, vai andando. Vai, vai, vai. Vai, anda. Andora. Aqui, ó. Senta. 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 Passei o dia de domingo, parte da tarde, 4 horas, junto com a Pandora. Bem natureza. Inscreva-se no canal, curta, compartilhe, veja nossas playlists. Tem muita coisa interessante para se ver, para se conhecer. Uma variedade de ideias são dadas ao público. Vai lá no canal.
Pandora. Ô, Pandora. Aqui, ó. Olha pra cá. Oi. Tá me ouvindo? Olha pra mim. Eu tento passear com ela, nem que seja uma vez por semana. Não digo que todo dia estou animado, não, mas muitas das vezes a gente dá um passeio aí de uns 20 a 30 minutos. Pandora, vem aqui. Vem aqui. Espera aí. Olha aqui. Espera aqui. Aqui, ó. Ó. Oi. Espera. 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 Oi. Espera aí. Vem cá. Vem cá. Vem aqui. Vem aqui. Dá tchau pra todo mundo. Que eu vou desligar o vídeo. Espera. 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 Senta. Senta, mano. Ó. Dá tchau pra todo mundo, dá? Fala. Curta o canal. Se inscreva. Dá um like aí pra turma. Faz o canal crescer, pessoal. Eu sou a Pandora. Tchau, tchau.